Olá, eu sou Davi Cabral e hoje eu gostaria de ensinar a você a tocar um trecho deste hino, Porque Ele Vive. Afinal de contas, em meio a tantos problemas que nós estamos vivendo nos dias de hoje, nada como nós crermos que o nosso amanhã será melhor do que hoje. Então vamos para a aula, mas antes não se esqueça, se inscreva no canal, já clique no sininho para você receber notificações dos próximos vídeos. E no final, você gostando, deixa o seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos, porque muitas pessoas podem aprender com ele. A primeira nota que eu uso para poder tocar essa música é o Dó. Então o Dó, eu fecho toda a minha mão esquerda, fecho aqui também todos os dedos da minha mão direita e acrescento o dedo mindinho. Então aqui é o Dó. Ó. Então eu faço aqui, ó. Ó. Dó, Fá, Sol, Lá, Lá. De novo, ó. Eu repito lá. É interessante porque fica só nas mesmas notas, subindo e descendo essa parte. Dó, Fá, Sol, Lá. Depois volto. Lá, Sol, Fá, Dó. Quer ver? Voltando. Agora vamos para outra parte. Sol, Fá, Ré, Dó. Agora vem uma parte bem interessante. Dó, Fá, Sol, Lá, Si bemol. Se você ainda não viu o vídeo que eu ensino a você usar o Si bemol aqui, ó. São duas teclas e um só dedo. Eu aperto as duas ao mesmo tempo. Então faço. Dó, Fá, Sol, Lá, Si bemol, Dó. Ó. Agora um pouquinho rápido essa frase que vai vir. É uma tercina. Tá, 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 tá. Tercinas são três notas em dois tempos nesse caso. Tá, tá, tá. E aí cai na outra. O salto é grande, ó. Lá, Sol, Lá, Si bemol, Ré. Lá embaixo, ó. Lá, Sol, Lá, Si, Ré. De novo. Si bemol, Lá, Sol. Dó, Lá, Sol, Fá. Um, dois, três, quatro. Thank you.
Agora que você já conseguiu tocar, pratica várias vezes, você pode fazer o mesmo desenho com a oitava acima, que fica bem interessante. Então, o que que você vai substituir? No momento que você for tocar este dó grave, você vai usar o dó médio. Então, ele ficaria as mesmas notas, ó. Agora você já pode tocar na sua casa, na janela de casa com o pessoal que está tocando aí. Enfim, você pode tocar essa parte maravilhosa deste hino que fala porque ele vive. Posso crer no amanhã. E é assim que nós cremos. Até o próximo vídeo, espero que você tenha gostado. Deixe o seu like, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos.